Bom, vamos lá então. Pessoal que está chegando agora, então, bom dia. Para quem eu não dei o meu bom dia, vamos começar com a nossa oração, para que a gente tenha uma excelente quinta-feira. Está chegando o final de semana aí também, né? Amanhã, para quem passar direto, é o nosso último dia. Vamos entrar de férias. Na terça-feira a gente tem a entrega dos resultados, certo? Ai, Aline, eu vou sentir sua falta. Ah. Você era a única professora de ciências que eu consigo entender a matéria direito. Que bom! Ai, Aline, eu também vou sentir sua falta. Eu estudo com você desde o sexto ano. Ah, mas olha só, e a Ana Carolina já decidiu se vai ficar ou não, já sabe? Professora, eu acho que eu vou ficar, porque eu ouvi meus pais conversando sobre renovação de matrícula. Aí, Eu só vou saber então, eu não. dia 20. Ah, então tá. Mas sabe como os pais ficam naquela? Ah, você só vai ficar se você tirar notas boas ou passar de ano, sabe? Sim. Mas vai dar tudo certo. Ai, Pedro, por favor. Bom, então vamos fazer a nossa oração para a gente começar. Isaac trouxe aqui alguns materiais sobre aquele vídeo que a gente viu na terça-feira. Então, a gente vai tentar fazer aqui para ver se dá certo aquela máquina de choque, tá? Ele conseguiu trazer os materiais, a gente vai testar aqui. Depois, a gente vai fazer uma brincadeira, igual a gente fez ano passado do passo-repasso, vocês lembram? Aí eu vou fazer o pessoal de casa contra o pessoal daqui da sala, tá? Mas vamos tentar primeiro fazer a experiência que Isaac trouxe. Bom, então vamos fazer a nossa oração para a gente começar aí as nossas atividades de hoje. Podemos, turma, pessoal daqui. Daniel, você tem que procurar outra cadeira para sentar. Daniel, senta uma sim, uma não, por favor. Bom, vamos lá então. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então, que tenhamos aí um restinho de semana abençoado. Corra tudo bem com a gente. Então, eu vou colocar novamente um vídeo para a gente assistir, para a gente relembrar como faz. E aí, Isaac vai anunciar. Início da aula vai ser com o Isaac. A gente vai começar a preparar aqui a máquina de choque caseira para ver se dá certo. Certo? Pois é, ver se dá certo mesmo. Bom, vamos lá. Vou colocar aqui para vocês assistirem de novo. Professora, a Oi. gente conseguir tempo, a mulher tem que ficar aqui dentro, porque é muito Ah, tá. Se eu não conseguir, eu te choro. Peraí. Aqui na de choque. Oi. Precisa. Não, mas tem que vir de uniforme, sim. Agora já foi. Bom, vamos lá. Sabe qual o jeito mais eficiente de cuidar de todo mundo? Bom, Isaac, vamos lá, ó. Vou tirar minhas coisas daqui.
Eu vou tentar virar a câmera para você, tá? Deixa eu só apresentar aqui. Professora, não sei como se mete. E pior que, peraí. Vamos ver aqui. Daqui a pouco eu viro para você. Vamos assistir o vídeo primeiro. Vai lá. Da sua vida financeira? Quem sabe safra. Hoje eu vou te mostrar como fazer em casa uma máquina de choques. E o mais legal, essa máquina não vai na tomada e nem precisa de bateria. Você não vai precisar de nada mirabolante para fazer essa máquina de choques. A primeira coisa é um potinho que tem uma tampa isolante, ou seja, uma tampa feita de algum material que não conduz a eletricidade. Provavelmente você vai achar alguma coisa de plástico. Eu vou usar aqui um potinho de maionese, você pode usar também um potinho de requeijão ou qualquer coisa parecida. Você vai precisar também de um pedacinho de um material que conduz a eletricidade, eu vou usar aqui um pedacinho de arame. Se você não tiver um pedaço de arame, pode ser um pedaço de prego. O ideal é que isso aqui fosse de cobre, mas eu não achei nada de cobre rígido assim. Você vai precisar também de dois pedacinhos de fio, uma bolinha de ping-pong. Se você não tiver bolinha de ping-pong, você pode tirar uma dessas daqueles desodorante Rolon. E se você não conseguir, mesmo assim, dá para pular essa parte e fazer a bolinha de papel alumínio, porque o próximo ingrediente é um pouquinho de papel alumínio. Para começar, eu vou cortar aqui uma tira de papel alumínio. E essa tira, ela tem que ser dois dedos, mais ou menos, menor do que a altura do pote. Agora eu vou pegar essa tira e revestir a parte interna do pote com essa tira de papel alumínio. E para arrematar, eu vou colocar um pedacinho de fita adesiva. Agora eu vou fazer exatamente a mesma coisa, só que do lado de fora do potinho. Vou cortar uma tira de papel alumínio da mesma largura da outra tira, passar em volta e depois colar com a fita adesiva. Próxima etapa, eu vou fazer uma espécie de um pirulito metálico usando a bolinha de ping-pong e o meu pedaço de arame. Para isso eu vou furar a bolinha usando um prego mais ou menos do mesmo diâmetro do arame, vou encaixar o arame, aí eu vou revestir a bolinha com papel alumínio, mas eu tenho que ter certeza que o papel alumínio está pegando bem no arame, o papel alumínio tem que encostar no arame. E a última etapa é furar a tampa e encaixar essa espécie desse pirulito em cima da tampa. Para terminar a máquina, eu preciso fazer as ligações com os fios. A primeira ligação vai unir a perninha aqui do pirulito metálico na parte de dentro do potinho, nesse alumínio que fica aqui dentro do potinho. E o segundo fio, eu vou usar só a pontinha dele, que vai ser colado aqui nesse alumínio que fica na parte de fora do pote. Percebi que a bolinha aqui ficou meio bamba, meio molenga, porque eu acho que eu fiz o furo muito largo, então eu vou usar um pouquinho de cola quente para deixar esse negócio mais firme. E por incrível que pareça, essa máquina de choque tá pronta. É óbvio que se eu encostar aqui nem aqui eu não vou tomar choque nenhum, porque ela não tá carregada ainda. E como que a gente vai carregar isso aqui se eu falei que a gente não vai precisar nem de energia elétrica da tomada e nem de bateria? A gente vai carregar isso aqui gerando eletricidade estática. Bom, o método mais clássico de gerar eletricidade estática é usando uma bexiga, um balão de aniversário. Primeiro você enche o balão e depois você esfrega bastante o balão no seu cabelo, lembrando que o seu cabelo tem que estar bem limpinho, cheiroso e sedoso, como está o meu cabelo agora. E depois você passa a bexiga em cima dessa bolinha metálica aqui, exatamente no mesmo ponto em que você esfregou no seu cabelo. E é importante lembrar que você tem que segurar nessa parte de baixo, segurar nesse papel alumínio aqui embaixo do potinho. Pelo que eu tô percebendo aqui, essa máquina de choque não tá carregando direito, provavelmente é porque meu cabelo não tava tão macio, seco, cheiroso e sedoso como eu falei. Então eu vou ter que pedir ajuda para... Mary! Obrigado, Mary.
Bom, pode não parecer, mas a maquininha de choque está carregada. Vão apagar as luzes e encostar o fiozinho que está aqui embaixo na bolinha de cima para você ver essa energia elétrica. Oh! Outro jeito bem fácil de gerar energia estática para carregar esse equipamento é usando um cano de PVC e um papel toalha. É só você esfregar o cano de PVC no papel toalha que o cano de PVC também vai se carregando. E aí você passa o cano em cima desse negócio e vai passando as cargas aqui para a bolinha. Vamos ver se vai sair alguma faísca. Lembrando que tanto na bexiga quanto no cano de PVC, você vai ter que fazer isso várias vezes, porque quanto mais você fizer isso aqui, mais vai carregar o nosso equipamento. Eu consigo até ouvir os estralinhos da energia passando. Vamos testar. E ainda tem um outro jeito caseiro, muito fácil de você carregar isso aqui, que é passar essa bolinha numa TV de tubo ou num monitor CRT. E para carregar, é só você ligar e desligar o monitor várias vezes e ir passando a bolinha aqui na tela. E agora que a gente já sabe vários jeitos de carregar isso aqui em casa, tá na hora da parte legal. Que é testar esse negócio com os nossos amigos. Como você já deve ter imaginado, para levar um choque nisso aqui, é só eu usar o meu corpo em vez de usar o fiozinho. Ou seja, com uma mão eu seguro no alumínio que está aqui na parte de fora e com outro dedo eu coloco aqui na bolinha. Vamos ver se isso aqui dá choque mesmo. Seguinte, Matheus, você bota uma mão embaixo. Vai ser embaixo. Cara forte. Uma mão embaixo. Aqui. E outra em cima. Aqui. É. Ô, meu choque, cara! Falei, velho! Segura com uma mão aqui embaixo e com a mão na bolinha. Uma em cada, é isso? É. Legal! Dá um choquinho, hein? Ah, bem pequenininho. Não é nem beliscão, assim, dá pra eletrizar um pouco mais. Viu? Ah, agora foi bem mais. E eu sei que tem bastante gente que vai me perguntar se isso aqui não é perigoso, se isso aqui não pode dar um choque muito forte e machucar alguém. Bom, com os métodos que eu mostrei até agora para carregar isso aqui, não. Porque você não vai conseguir carregar isso aqui com muita força, esfregando bexiga no cabelo, nem no PVC e nem na TV de tubo. Mas isso aqui tem uma capacidade muito grande de armazenar energia. E o rainho aqui pode ficar bem forte se a gente usar uma máquina profissional geradora de energia estática, um gerador de Van de Graaff. Atenção, crianças, não façam isso em casa. Mas quem que vai ter um negócio desse em casa, Iberê? Bom, turmizado está quase terminando aqui, tá? Para a gente ver se vai dar certo. Ó, vou mostrar ele aqui a vocês. Vou mostrar, claro que vou mostrar. É, a cara do copo também. Então, conseguimos ver. É, pode ser. Cuidado com ele, pelo amor de Deus. Vou te dar um pedacinho da... Ah. É.
Pessoal de casa está conseguindo ver? Eles estão ali tentando fazer. Só vem para cá, Isaac, o pessoal te ver. Isso. Não aparece. Conseguiu? Legal. Encostado é um papel alumínio. Tem que colar. Tá com uma parte de cobre ali aparecendo? Não, tá. Depois você dobra esse fio aí. Dobra o fio e fecha o copo. Pra fazer a parte do fundo. Uma, e vai com o peito. Vem pra gente encher a bola. Lívia, depois precisamos fazer uma participação, né? Vamos ter um carrinho mais. Isso, pode tocar o filho, não, não. Não. Então não pode soltar. Tá bom, tá bom. E aí, professora, mas aqui é. Vai ter de peso. Que isso? Furou o peito. Aqui é. Eu tô encostando. Aí não pode encostar no plástico, não. Porque o plástico não é tanto certo. Ó, a roda. A tesoura não faz um dos fios. Porque
Você vai sentar em casa e botar isso daqui, é um chute, porque eu não tenho que fazer uma vida. Ele faz isso toda hora. Oi? Agora, tem que pegar mais um pedaço de paqueta. Isso porque ele fala que é fácil para fazer na feira de ciências. Olha o trabalhão que está dando. Mas ele já fez. Mas só que ele fez, já fez muito mais difícil. Ah, não, com certeza. Ele já fez. É. Ele já fez.
Olha, você vai encostar um fio no papel. E essa ponta vai ter que encostar ali. Agora a gente só vai precisar de um cabelo agora. Agora o cabelo de Lívia. Vem, Lívia, para a gente testar aqui. Agora, aonde vocês passarem o cabelo? Tem que ser no mesmo lugar. Tem que ser no mesmo lugar. Vocês vão passar na bolinha. O pessoal de casa está conseguindo ver, né? Eles terminaram aqui. Vamos ver se vai passar de fora. Hã? Vamos lá. Tomar um chapéu. Bate na bolinha. Tem que ser no centro, pode ser no cabelo. Não, centro. Gostava aí na dela. Você passa lá. Aí depois de novo. Esse só. Lívia, você está linda. Por uma fora. Depois você sabe que vai pegar o tempo. Olha, Lívia, tá linda. Tá se vendo? Não, né? Abaixa um pouquinho para você ver. Não sei, vai mais um pouquinho. Meu Deus, coitada de Lívia. Ela não tá com gostar. Ainda bem que ela veio hoje. Olha que linda, gente. Ai, pelo amor de Deus. Você tá passando um lugar que você tá passando aí certinho lá na bolinha? Tá. Isaac, agora é Isaac, não. Leonardo, fica segurando o copinho ali, nessa parte laminada, porque eu acho que falta alguém segurar o copinho. Não, não, é, com a mão toda. Isso, assim, isso. Aí depois você vai pegar o fio e vai encostar lá. Espera, essa é a última pergunta. Que foi, Pedro, não, sem querer, não. Já foi para a direção por causa disso, lá embaixo. Sem querer, como que daqui foi lá? Não, não, foi sem querer. Senta no seu lugar, vai. Pior que ele deixou. Porque o seu corpo tem energia também. É. Não, tem que botar um fio na bolinha. Por isso que eu moro todo dia. Tá?
Só que ele não fala quantas vezes tem que fazer isso. Ah, mas esse aí eu nunca fiz, não. Ela tá linda, gente. Não adianta pensar, vai. Deixa eu pensar no campo. Aí, vai. Tá bom, Isaac. Passa a cabeça dela fora. Não, nada. Tenta você fazer. Tem que fazer mais. É, mas tem que fazer assim, ó. Segura aí, mas pode ser prego. Tinha que escutar o ninho, mas podia ser lá. Não tem certo. Vamos para o passo de quase. O que é isso? Ai, tia. Lívia, sua tutora. Sua aqui depende. Deu um pouco de chabete. Tá, vai lá. Se ajeita aí pra será gente. Será que você depois você tá no cabelo? Deixa aí guardar. Podemos? Vou explicar então como vai ser, hein? Prestem atenção. Nada? Bom, eu selecionei algumas perguntas, tá? Igual a gente fez no último dia de aula do ano passado. Só que estava todo mundo em casa. Então, eu fiz menino contra meninas. Foi no último dia. Esse ano a gente vai fazer diferente. Como a gente tem um pouco de gente aqui e um pouco de aluno em casa, nós vamos fazer a turma daqui contra a turma de casa. Ok, pessoal de casa? É, bom, vou começar com vocês, tá? Deixa eu ver aqui quantos eles têm. São 14. Quantos aqui tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pode. Ó, pessoal de casa, são 14. Aqui nós temos 10, tá? Mas dá para fazer numa boa.
Vou começar por eles aqui da sala. Vou lançar uma pergunta para eles e aí eu vou ver se eles vão saber responder. Se eles conseguirem responder, pontos deles. Se não, eu vou repassar a pergunta deles para vocês. Se vocês souberem a pergunta deles, em vez de vocês ganharem um ponto, vocês vão ganhar 2 pontos, tá? E mesma coisa na vez de vocês. Se passarem a resposta errada, se tiver na vez do grupo, e falar a resposta errada, aí é ponto para a equipe adversária. Então, não tem prêmio, é só uma brincadeira. Vocês só não podem vir aqui, porque as minhas perguntas estão aqui. Aí vocês não podem chegar aqui perto. Podemos, então, começar? Pedro, você consegue sentar, Pedro? Para a gente começar. Deixa, ó, na 8-1, terça-feira, o placar foi das meninas. 19 contra 18. Tá? Só que lá eu tive que fazer menino contra menina porque eu só tinha uma aluna na sala. Aqui eu tenho um montão, então a gente vai fazer presencial contra online, tá? Vou mudar aqui o placar. Espera aí que eu vou consertar aqui. Foram assuntos que a gente viu nesse módulo 4, tá? Então, não é coisa difícil. Vamos lá. Vou começar com o pessoal aqui presencial. Deixa eu escrever aqui. Presencial e online. Posso, então? Vocês, hein, Daniel? Vamos sentar? Vamos lá. Pergunta para o grupo presencial. Cuidado para não responder errado, porque se responder errado é ponto pessoal online. Qual é o minério considerado um ímã natural? Magnetita, eles responderam. Você botou... Mas no ímã tem a presença. Mas todas as opções lá, pode mais uma prova que a gente estudou. Pois é, porque não tinha isso aí. Isso é questão de concurso. Tá? Eu tirei de uma prova. Então tem que prestar atenção. Vamos lá. Agora, pessoal online, hein? Qual a característica de uma substância magnética? Quem souber pode responder. Vou repetir. Qual é a característica de uma substância magnética? Pessoal online está na vez de responder. E aí, pessoal online, essa é muito fácil. É tão fácil que chega a ser óbvia. É a substância mesmo. Qual a característica de uma substância magnética? Atrair ou repelir? Isso, muito bem. Ponto para o pessoal online. Tá, vou dar 10 segundos então a partir de agora. Só não pode vir aqui perto. 10 segundos, vou colocar 10 segundos, vamos lá. Agora vocês, presencial. Que polo a agulha magnética da bússola aponta? Norte. Ponto para eles. Ó, responderam norte. 2-1. Agora, pessoal presencial. Online, desculpa. 3 exemplos
de substâncias magnéticas. Três exemplos de substâncias magnéticas. Ah, o que é isso? Vou contar. Tá aleatório aqui, eu tô seguindo aqui a ordem. E aí, vocês respondem e passam para eles. Fala, Caio. Ferro. Espera aí. Ferro. Aço e esqueci o outro, peraí. Níquel? Não sei. Ok. Agora vocês, presencial, três exemplos de substâncias não magnéticas. Borracha, isolante e madeira. Muito bem. Eles responderam borracha, fita isolante e madeira. Poderia ser o plástico também, né? Agora, pessoal online. Ah, essa eu quero ver. 10 segundos, hein? Tem que pensar rápido. Nome do fenômeno natural que envolve a eletricidade. O que acontece na natureza que envolve a eletricidade? Nome do fenômeno natural que envolve a eletricidade. Calma aí, eu estou contando aqui. Quando eu termino de fazer a pergunta, eu marco. É raio relâmpago. Ok, relâmpago, muito bem. Agora, pessoal presencial, essa turma lá da 8.1 errou ontem. Pensa antes de responder. Qual é a tensão da rede elétrica da nossa casa? É, tá, tem luz? É. A maioria dos aparelhos aí. Pode falar o que isso eu acho que eu sei. Ó. Se eu não sei o que, se não sei o que tem, vai levar a boca. Não. 110. 110. É, mas a maioria dos eletrodomésticos que a gente tem, na tomada, vem lá especificado. 127, lembra que eu falei isso? Não, 127, mas é ligado na voltagem de 110. Só alguns aparelhos que são ligados no 220, que é o ar-condicionado, alguns chuveiros elétricos em algumas casas, mas não é muito comum isso acontecer. Tá? A maioria é 110, eles erraram isso também. Falaram 220. Bom, agora pessoal online. Cuidado que essa é grande, mas ela é fácil, tá? O que acontece quando ligamos um aparelho elétrico a um gerador elétrico capaz de fornecer menor tensão do que ele necessita? Vou repetir. O que acontece quando ligamos um aparelho elétrico a um gerador elétrico capaz de fornecer menor tensão do que ele necessita? Turma online, pode responder. É, queima o aparelho? Ó. O aparelho queima? Pode ser, o aparelho queima, sim. Ou o aparelho não funciona adequadamente. Tá, então tá bom. Vamos ponto para o pessoal presencial. Ele não funciona adequadamente, seria a resposta, né? Porque ele não vai ligar. A tensão está menor. Agora, o pessoal presencial. Que tipo de gerador elétrico
o dínamo representa? Muito bem, mecânico. Pessoal presencial. Pessoal online. Cite um outro exemplo de gerador elétrico similar, ou seja, tem que ser mecânico também, tá? Cite um outro exemplo de gerador elétrico similar ao dínamo. Qual é um outro gerador que vai gerar essa energia através do mesmo processo do dínamo, que é o gerador elétrico mecânico? Responda com participante pessoal daqui presencial. É um gerador similar ao dínamo. Vocês sabem, pessoal online? Aí vocês têm que ficar lá, porque senão vocês vão olhar aqui. Bom dia 82, bom dia professora Aline. Bom dia, tio Gilbert. Como ninguém conseguiu dar essa resposta aí, eu entrei, entendeu? Vocês têm que ver, pesquisa isso aí, tem no livro. Pode olhar no livro, página 99 do livro, segundo parágrafo. Tio Gilbert. Oi. É, eu acho que eu vou entregar a minha prova hoje. Eu tenho que entregar na secretaria ou diretamente a você? Secretaria, secretaria. Aproveitando, okay. Vamos falar. Bruna tá por aí? Eu tô vendo que ela tá aqui. Oi. Amigo, Bruna, bom dia, tudo bem? Bom dia. Amiga, você não fez avaliação de inglês ontem? Sim, eu tive um probleminha aqui com a internet, deu ruim. Deu ruim na internet, beleza. Então tem que vir na escola urgente, buscar a prova. Se possível, já vi ele já fazia aqui mesmo. 10 questões de marcar, sentou, marcou em 2 minutos, que aí já deixa a prova aqui. Caso não possa, vem pegar e traz essa prova amanhã. Por quê? A gente precisa fechar essa nota para segunda-feira, que é resultado. Tá bom? Yasmin também, que já vai trazer a prova. Então, as provas têm que estar conosco de forma urgente, porque a gente precisa passar para o professor, fechar a nota. E segunda-feira eu vou resultado a vocês, tá bom, meus amores? Não sei se amanhã eu consigo, porque eu não tô em casa. Então, complicou, porque você tem que pegar hoje. Tum, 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 complicou. Você tá distante daqui, minha amiga? Um pouquinho. Um pouquinho. Gente! Faz o seguinte, eu vou... Me manda o seu e-mail, bota o seu e-mail aqui no chat... Eu vou te mandar uma mensagem por e-mail, vou ver uma maneira de resolver com você, tá bom? Bota seu e-mail no chat aqui. Bom, vamos lá então. Pessoal daqui presencial estava tentando responder. Vão responder ou vão repassar para eles? Muito bem. Isso aí, o gerador eólico, certinho. Volto para o pessoal presencial. Isaac, você está cantando e não está participando, por que, Isaac? Ué? Bom, essa é muito difícil. Agora é o pessoal presencial, tá? Porque eles que responderam, mas porque vocês passaram. Ah, são 2 pontos para vocês, eu marquei um só. Ó, essa é muito difícil, Leonardo. Olha só. Qual é... É, essas vocês vão responder em 1 segundo. Qual é o objeto usado para segurar bilhetes na porta da geladeira? Imã. Imã, claro. Quem errasse essa também, né? Ih, vocês estão ganhando de lavada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8 contra 4. Vamos lá, pessoal online. Reagindo. Ó, agora para vocês, pessoal online. Dona Carolina, responde para vocês, é só responder. Ó, para vocês agora. Qual é o ramo da física que estuda a interação da eletricidade e do magnetismo? Muito fácil. Juntos dois. Professora, pode repetir a pergunta? Travou. Tá bom, vou repetir. Qual é o ramo da física que estuda a interação da eletricidade e do magnetismo? Qual é o nome desse estudo? É fácil. Só juntar os dois. Eletromagnetismo. Isso, muito bem, Caio. Ponto para o pessoal online. Agora, pessoal presencial. Essa também é muito fácil. Só tem que prestar atenção. O que acontece se aproximarmos dois ímãs pelos polos diferentes? Muito bem, eles se atraem. Agora, pessoal online. Fizemos isso na sala, hein? Presta atenção. Qual é o nome do procedimento para tornar uma barra de ferro em um ímã? Nós não fizemos com a barra de ferro, nós fizemos com a tesoura e com a faca. Qual é o nome disso? A gente transformou a tesoura e a faca em um ímã. Imantação? Isso, muito bem. Só dá aqui, gente. Cadê vocês? Vocês estão dormindo? Ima, colocou no início, quando a gente começou. Agora para vocês presencial. A bússola orienta-se de acordo com qual campo magnético? Pensa, ó, vou repetir. A bússola orienta-se de acordo com qual campo magnético? Isso, da Terra. Campo magnético da Terra. Não, campo magnético. Tá. Todas essas eu tirei do livro. Não. Aí vocês não podem vir aqui, cara. É, se for assim, sim. É porque o nosso, né, está direcionado para norte e sul. Bom, vamos lá. Agora é o pessoal online. Qual é o instrumento composto por uma agulha magnética? Muito fácil. Bússola. Isso, Ana. Muito bem, bússola. Espera aí que eu marquei errado aqui, é o pessoal online. Ai, tá mesmo. Agora o pessoal presencial. Presta atenção antes de responder. Qual é o nome do estudo das cargas elétricas em movimento e dos seus efeitos gerados? Qual é o nome do estudo das cargas elétricas em movimento e dos seus efeitos gerados? Isso aí, isso aí. É, eletrodinâmica, muito bem. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11
11 a 7 para vocês, presencial. Pessoal lá de fora. Essa é fácil também. Como o circuito elétrico é classificado? Nós vimos dois tipos de circuito. Como que eles são classificados, pessoal online? Não são vocês, não, pessoal online. Como que o circuito elétrico é classificado? É fácil. Contínua e... Peraí. Alternado? Continua e... Isso. Contínuo e alternado? Ponto para o pessoal presencial. Como que é? Alguém sabe aqui? Como que o circuito elétrico é classificado? Aquele desenho que encostava o clipezinho lá e o outro que não... Qual o nome disso? Tem o circuito elétrico, tinha a lâmpadazinha. Na... Aberto e fechado? Isso, aberto e fechado. Isso aí. Tá? Não, passei por um ponto para vocês, porque eles erraram. Bruna, já viu um recadinho do tio Gilbert aí no chat, Bruna? Oi, vou ler agora. Então tá bom. Vamos lá, agora o pessoal presencial. Cuidado para não confundir essa, muita gente confunde essa com uma outra. Qual é a unidade de medida da corrente elétrica? Corrente elétrica. Corrente elétrica. Confundi vocês nessa, hein? Ampere. Agora, pessoal online, qual a unidade de medida da carga elétrica? Cuidado para não confundir com corrente elétrica. Corrente elétrica é ampere. E o da carga elétrica? Pode chutar, não? Pode chutar, não? Repete, Ana. Pode chutar? Pode, mas se chutar errado, é ponto do pessoal presencial. Eu acho, se eu não me engano, é a ampere. Ampere, alguma coisa do tipo. Não, né? Qual é a dessa? Não. Não? É, do efeito... Que é a resposta? Não? Da carga elétrica. Isso. Começa com C. Pessoal online, sabe essa? Qual a pergunta? Aqui eles estão quase se matando. Qual a unidade de medida da carga elétrica? Não é watts, não é volts, não é... Coulomb. Isso aí, coulomb. Bom, então vamos lá. Voltando para vocês aqui presencial de novo, que essa pergunta era de lá. Voltei para vocês, agora... Eles responderam vocês de novo. Qual o efeito, ó? Qual o efeito? É, para vocês. Qual o efeito que provoca o aquecimento de um condutor?
nome do efeito. Qual o efeito que provoca o aquecimento de um condutor? Qual é o nome do efeito? Efeito? Fato! Efeito? Você falou que você respondeu? Efeito? Eles podem tentar se quiser. Se quiser passar, eu agradeço muito. Gente do céu! Efeito Joule. Joule. É. Agora, você... Ah, meu Deus. Agora, para vocês aí online, ó. Essa é fácil, hein? Pensa. Qual a principal fonte de energia elétrica do Brasil? Ah, sei. Pô. Sacanagem. Vou puxar a orelha de vocês se vocês não souberem. Qual a principal? Hidrelétrica. Isso. Muito bem, Caio. Acertaram. Que? Aline, qual foi essa pergunta? Aline, qual foi essa pergunta que você fez? Qual a pergunta que eu fiz? Qual é a fonte de energia considerada... Não. Peraí. Qual a principal fonte de energia elétrica do Brasil? Aí Caio respondeu, hidrelétrica. Agora o pessoal... Ah, entendi, ele respondeu energia elétrica. Eu já estava achando estranho. Não, energia... Oh, agora vocês pensa, hein, que essa é pegadinha. Qual a fonte de energia considerada mais sustentável? Pessoal presencial, qual é a fonte de energia considerada mais sustentável? A 8-1 ontem, terça-feira, errou essa. Mais sustentável. Mais sustentável. A mais sustentável de todas. Não já passou 10 segundos, não? Eólica. Lá responderam solar. Não é. A eólica é mais do que solar. Tá? Por conta daqueles materiais que na... A solar, se não tivesse a eólica, seria mais sustentável. Mas como ela exige aqueles materiais para ser fabricada e a... Sim, mas é menos do que a placa. Bom, vamos lá. Por exemplo, numa casa, são 16, 20 placas. Sim, aqui a gente tem que fazer isso também. Aqui já estou fazendo na... Lá no... Acho que no Alemão. No Alemão, não. No Vidigal. Já tem um monte também. A Enel está pegando lá as casas do Vidigal e já estão implantando essas placas lá também. Bom, continuando então. Agora para o pessoal online. Qual a unidade de medida da potência? Unidade de medida da potência. Essas unidades de medida a gente vai voltar a estudar elas ano que vem, hein? Tem que... Não deu? Vamos relembrar ano que vem. Vamos precisar delas ano que vem de novo. Quem sabe, pessoal, aí online... A unidade de medida da potência. Watt? Isso, muito bem. Watt. Tá, deixa eu ver aqui.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 para o presencial. E 11 para o online. Agora vocês presencial. Qual é o nome do caminho fechado feito de um material que é capaz de transportar cargas elétricas? Qual é o nome do caminho fechado feito de um material capaz de transportar cargas elétricas? Um caminho todo. Aí são vários materiais, né? Um caminho todo. Caminho fechado. Qual o nome do caminho fechado feito de um material capaz de transportar cargas elétricas? Um conjunto todo. Circuito elétrico. Muito bem. Porque é ele que vai conduzir, né? Mas é o caminho todo, o nome do caminho todo. Agora, pessoal de casa, essa é fácil, hein? A gente fez uns exercícios sobre isso. Gerador elétrico químico composto de uma sequência de placas de chumbo. Qual é o nome disso? Gerador elétrico químico composto de uma sequência de placas de chumbo. Como que a gente dá o nome disso? E aí, pessoal? Fala de novo, cara. Não, não estou te ouvindo. Fala de novo. Eu acho que ele quer dizer bateria. Bateria, muito bem. Certinho. Ponto para o pessoal. Ah, essa. Muito fácil. Pessoal presencial. Quais são as quatro estações do ano? Primavera. Muito bem. Não, claro que não, né? Poxa. Claro que não. Quem vai errar isso? Até minha filha sabe isso. Pessoal, nome do instrumento que mede a umidade do ar. Nome do instrumento que mede a umidade do ar. Cuidado, que tem uma letrinha que às vezes confunde. A gente fez no caderno lá naquela porquinha. Aí eu falei para vocês, ó, aqui é essa letrinha tal, cuidado para não confundir. Higrômetro. É o instrumento que mede a umidade do ar. Higrômetro. Isso, muito bem. Higrômetro. Higrômetro. Essa pessoal lá da 8.1, não é que errou. Eles foram pesquisar no Google. Aí no Google... Não aparece grômetro, aparece psicrômetro. Também pode ser. Só que na sala, no dever, a gente não usou essa palavra. A gente usou a palavra higrômetro. Aí eu não considerei, porque eu sabia que isso não tinha, né? Aí é injusto. Aí eu botei o ponto para a equipe, para as meninas. Acho que os meninos que responderam esse. Bom, agora o pessoal daqui, presencial. Vocês agora.
Anemômetro mede a velocidade da perna. Instrumento simples que indica a direção dos ventos. Biruta, muito bem. Pode. Pessoal online, essas que não souberem é um puxão de orelha virtual, hein? O que o termômetro mede? Temperatura. A temperatura do corpo humano. A temperatura, muito bem. Pessoal presencial, instrumento que mede a pressão atmosférica. Isso, barômetro. Bem. Bom, acabei de falar. Pessoal online, para que serve um pluviômetro? Para que serve um pluviômetro? Para medir o quanto choveu. Isso, para medir o quanto choveu. Muito bem. Agora, pessoal presencial. Essa eu falei para vocês que eu aprendi quando eu estava na segunda série e nunca mais eu esqueci. O que é vento? Eu não... É uma atmosférica em movimento. Isso, muito bem. Essa eu nem pensava ainda em ser professora quando eu aprendi isso. Nunca mais eu esqueci, porque eu acho que essa é a resposta mais fácil que tem na ciência. É o ar atmosférico em movimento. Agora, pessoal online. Refere-se à quantidade de vapor de água presente no ar atmosférico. Refere-se à quantidade de vapor de água presente no ar atmosférico. Quem é isso? Quem sabe? Não, pessoal online. Fez deles. Refere-se à quantidade de vapor de água presente no ar atmosférico. Granizo? Não. Ponto para o presencial. Umidade. Umidade do ar. Qual é? Hã? Qual era? Refere-se à quantidade de vapor de água presente no ar atmosférico. Umidade do ar. Agora vocês. Parte frontal para vocês. Parte frontal de uma massa de ar que pode ser fria ou quente. Parte frontal de uma massa de ar que pode ser fria ou quente. De vez em quando dá uma previsão do tempo. A gente tem aí toda hora. Parte frontal de uma massa de ar que pode ser fria ou quente. É fácil. A resposta está quase aí na pergunta. Até semana passada não fez calor, né? Até semana retrasada a gente estava tendo várias, uma atrás da outra. Exatamente. Pessoal online agora. Os equinócios marcam o início de quais estações? Os equinócios marcam o início de quais estações? Verão e inverno. Agora,
O solstício marca o início de quais estações? A Aline, aí fica muito fácil também, né? É, ela é. Mas... Agora vocês de novo, ó. Outro puxão de orelha virtual. A gente aprende lá no segundo ano. Minha filha aprendeu isso esse ano. Quer dizer, aprendeu isso esse ano. Revisou isso esse ano. Ela está no quarto. Qual é o nome do movimento da Terra que tem duração de 24 horas? Aproximadamente. Aproximadamente 24 horas. Completei aí com aproximadamente. Qual é o nome desse movimento? A pergunta é para quem está presencial ou online? Com vocês. Ah, tá. Rotação. Isso, muito bem. Rotação. Aí a Aline vai lá e faz pergunta para ele. Qual é o movimento que dá... Agora, pessoal, presencial. Qual é o tempo aproximado do movimento de translação? Não, não posso esperar. Quem deu essa, Laura? Pelo amor de Deus. Não, na última, Laura, vai fazer assim. Foi para animar, né? Exatamente. Bom, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se vai dar tempo. Vou mostrar agora um vídeo para vocês. Ganhou a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. E o que está lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Por favor, Isaque. Agora vamos lá, senão não dá tempo. 16. 16. Não. Vamos ver se dá tempo da gente assistir esse aqui. Ó. Mas aí eu não sei se vai ter tempo. É forte. Será que é pequeno? Eu tenho que ser pequeno, só tem 10 minutos. Cadê? Tá aqui não. Não tá aparecendo. Aqui, ó. Mini bobina de teste. 13 minutos. Esse não dá. Mas, mas salva ele, professor. Mini bobina de teste. É muito legal. Vamos ver se a gente consegue ver esse aqui, ó. Ó, vamos lá. Vou botar esse aqui, ó. Pedro, deixa a bolinha aqui, por favor. Como? Ó, vamos ver se a gente consegue ver esse todo. Espera aí que eu vou apresentar para vocês. Vou desativar o meu microfone, tá? Para não fazer barulho aqui para vocês. Leonardo e Miguel. Oh,
Bion 3 combina vitaminas e minerais com o poder do probiótico para construir o seu sistema imunológico. Há 50 anos, um pequeno grupo de ativistas partiu para uma zona de teste nuclear em um velho barco de pesca. Saindo... Hoje, eu vou te mostrar como fazer gelo instantâneo em casa e mais, sem nenhum truque de química, só usando água. O vídeo que mais deu audiência no Manual do Mundo é um vídeo que tem milhões e milhões de views. É um vídeo que eu ensino a fazer gelo instantâneo. Só que tem um segredinho. Esse gelo não é gelo de água. O negócio se chama gelo quente. É um cristal feito de acetato de sódio, que é um sal que a gente mistura com água, esquenta, esfria e no final ele forma uma espécie de um gelo. Depois eu fiz outro vídeo, que é um vídeo de cristais instantâneos, em que a gente usa tiosulfato de sódio, em que acontece um fenômeno bem parecido com o que aconteceu com acetato de sódio. Mas finalmente agora a gente vai fazer isso com alguma coisa que você também pode fazer em casa. A gente vai fazer isso simplesmente com água. Vamos fazer a água congelar instantaneamente, só usando a própria água. Apesar de o ingrediente ser bem simples, fazer o experimento não é tão simples assim. Porque a gente tem que deixar a água num estado muito especial, um estado que se chama sobrefusão, e eu vou te explicar como fazer. Você vai precisar basicamente de 4 garrafinhas de água mineral. O ideal é usar água mineral mesmo, não usar água da torneira, porque a água da torneira tem várias impurezas que atrapalham esse fenômeno físico. Então aqui eu tenho 4 garrafinhas, e o que a gente tem que fazer é levar essas 4 garrafinhas para o congelador. Agora é que entra a hora mais complicada e mais simples do experimento. Eu vou simplesmente ter que deixar essas garrafas gelando lá dentro, mas elas têm que gelar até um ponto muito preciso. E qual é esse ponto? É o ponto em que as garrafas vão estar quase congelando, mas ainda não congelaram. Nessa geladeira aqui, na temperatura que a gente está, eu sei que vai dar 1h20, mas isso porque a gente fez esse teste muitas vezes aqui no Manual do Mundo. E como é que a gente faz o teste? Como é que você pode fazer o teste em casa? Você coloca as garrafas na geladeira e de 10 em 10 minutos você abre o congelador e olha se uma delas já congelou. Alguma vai congelar antes da outra. Na hora em que uma já tiver congelado, significa que as outras 3 estão quase congelando. E essa é a hora de você fazer o experimento, quando ela estiver quase congelando. Nesse caso aqui, eu sei que as 4 vão estar quase congelando em 1h20. Então, vamos voltar um pouco mais tarde. Eu vou colocar um pouquinho de gelo aqui nesse potinho e é o gelo que vai detonar essa solidificação da água. Vamos ver se eu consigo de primeira. Segunda tentativa. Terceira tentativa. Quase deu certo. Vamos para a quarta tentativa. Thank you.
Essa ficou boa, mas eu acho que dá para fazer melhor. Vou ter que colocar de novo essas águas para gelar, porque acabaram as minhas águas, mas amanhã tem mais. Dia seguinte, quinta tentativa. Agora que deu certo, vamos tentar fazer um negócio só para ver como é que fica. Vou pegar uma garrafa e dar um peteleco nela. Então agora, bora entender qual é a mágica, ou melhor, qual é o fenômeno físico que faz com que a água congele instantaneamente. Estou deixando aqui uma escala de temperatura, e quando a água está entre 0 e 100 graus, ela está líquida, que é o jeito que a gente está mais acostumado de ver a água líquida. Mas se a gente esquentar a água e fazer ela passar de 100 graus, a água vai virar um gás, vai virar vapor de água, a gente vê isso quando a gente ferve a água. E se a gente esfriar a água e fazer a água ficar mais fria do que zero grau, ela vai congelar. E é aí que entra o segredinho. Existe um jeito de a gente fazer a água ficar mais fria do que zero grau sem deixar ela congelar. E como a gente faz isso? É só a gente colocar a água na geladeira, a água tem que estar bem purinha e a gente não pode chacoalhar a água. Ou seja, a gente tem que esfriar a água de um jeito bem calminho. Por quê? Porque são as impurezas que tem na água ou os chacoalhões que a água toma que fazem a água se reorganizar, que fazem as moléculas da água se reorganizarem e formarem um bloco sólido. E se a gente não deixar ela se reorganizar, se a gente deixar ela calminha, sem mexer, sem nenhuma impureza dentro, a gente consegue esse estado bem esquisito da água, que é quando ela fica abaixo de zero grau, sem congelar, ela continua líquida. E aí qualquer perturbação, se ela entrar em contato com o gelo, se tiver alguma impureza na água, ou se a gente chacoalhar a água, ela vira gelo na mesma hora, porque ela está numa temperatura propícia para ser gelo e não ser água líquida. E esse fenômeno físico se chama super resfriamento ou sobrefusão, quando a gente tem alguma coisa que deveria já estar sólido, mas ainda está líquido. Isso não acontece só com a água. Tem uma coisa que acontece com bastante frequência, que é se você pegar uma garrafa de cerveja que foi deixada no congelador, provavelmente na hora que você tirar a garrafa, ela vai estar líquida. E se você segurar com a mão cheia assim, ou se você der uma batidinha de nada, a cerveja congela na hora. Quem toma muita cerveja já viu isso acontecer várias vezes. E a gente também fez no Manual do Mundo, a gente fez com o tiosulfato de sódio. O tiosulfato tem uma vantagem que ele consegue ficar mais tempo na sobrefusão, no superresfriamento, sem virar sólido. Então a gente consegue trabalhar melhor com ele, ele não fica tão instável quanto a água. Mais experiências fáceis de fazer em casa que você aprende a construir e muito melhor, você entende bem como elas funcionam, você encontra no Manual do Mundo. Na verdade, porque as impurezas da água não tem energia, não a água por isso. Nesse caso aqui, então está transmitindo energia, está congelando. E as impurezas vão ajudar, sim, vão contribuir. Agora, a energia não tem nada a ver, não. Ela sendo pura ou não tão pura, vai conduzir da mesma maneira. Gostaram, pessoal, online? Sim. Esse também é bem diferente. E o ruim é que não vai dar pra gente fazer, né?
Viu que ano passado a gente estudou a